também. Não, é porque tem duas diferenças. Essa é pequenininha, essa não. E a minha, gente, a minha tem que puxar, aquela tem que ligar. É, acertou. Isso, tipo isso, olha o cabelinho aqui na boquinha, ó. Seguinte, o papai vai levar você no posto de gasolina de verdade. Ali do lado, né? Isso, e você vai chegar sozinha no posto de gasolina e vai falar: completa. Não esquece de falar isso, tá bom? Completa, porque daí ele vai encher o tanque pra você, entendeu? Então, gente, deixa muito like que a Pérola vai sozinha. O papai vai ter que fazer ela funcionar um pouquinho, pelo menos até chegar no posto. Gente, se vocês querem ver eu indo no posto de gasolina, por favor, deixem o like pra ajudar a gente. E se você ainda não clicou nesse botãozinho aí vermelho, clica que vai ter muitos vídeos novos pra vocês. Isso aí, galera. Agora vamos lá. Olha lá, galera. Ué! Acelera, filho! A GoPro caiu! A GoPro caiu, filho. Você viu que ela vem pilotando o bagulho sozinha? Você não viu a GoPro caindo? Não. Olha o que, que fez a GoPro do pai. Já era a GoPro do pai. E aí, galera, seguinte, a Pérola precisa... Vai completar hoje. Ah, vai completar, filha? O que, que você quer? Não sei. Fala. Quer completa? Então estaciona a moto ali pros caras abastecer, meu. Estaciona lá, vai, tem que aprender, né? Vai, bota o pezinho aí, tem que botar no pé. Aqui, ó. Ah, onde que é a gasolina? Mãozinha? É, pra trás, filha, pra trás, vem. Isso, colocou o pezinho. Ah, segura o capacete. Que agora nós vamos abastecer. Galera, vou falar pra vocês que quase não chegou até aqui, né, filha? Foi? Quase que não chegou até aqui. Aí, pode colocar, não coloca até o topo não, tá? Enchendo, hein? Ó, filha, que gostoso, ó. Lotar de gasolina. Vamos ver quanto que vai dar. R$3,00. Tá bom ali, Thiago? Vamos um pouquinho. Vamos um pouquinho. Vamos ali, né? Aí, agora tá bom. Filha, olha ali, vê se tá bom de gasolina pra nós andar hoje. Hã? Nossa, tá quase derramando, hein? Caramba, eu gastei R$3,94. Tanque cheio. Tanque cheio, filho. Agora é o seguinte. Segura aqui o celular pro pai. Filho, é o seguinte. Pra poder fazer ela funcionar, tem que colocar isso aqui, ó. Sabe o que, que é isso? Não. Deixa a galera sentir o cheiro. Olha, dois tempos. Sem isso aqui, funde. Você vai levar o negócio? É meu, é. Abasteceu. E agora? Bora. Abastecida. E agora nós vai dar um pião? Hã? Onde você quer ir andar agora? Vamos lá naquela rua lá na frente, lá, tá vendo? Tá. Então vamos. Agora, né, a gente foi... Eu trouxe alguns lanchinhos pra gente comer, né? Daí a
Eu abri aqui. Eu esqueci de ver se era com gás. Meu pai abriu. Espirrou tudo. Olha aqui, galera. Todo molhado. Ainda bem que a minha calça é preta e ele não apareceu. Filha, agora é o seguinte, presta atenção. Agora é hora de aprender a andar com essa moto de verdade, hein? Ó, você vai até lá, ó. Onde tá aquele poste, tá vendo? Onde? Aquela sombrinha da árvore lá no chão, ó. Não vai até lá na frentona, não, na rotatória, não, tá? Vira e volta pra cá e vai estar lá em cima e volta de novo, tá bom? Que eu quero ver como que você tá. Eu vou até aquele montinho ali, ó. Isso, vai. Bota o pé no chão, filho. Posição de moto, bora. Bota a mão nessas motos aí. Oxi. É isso. Se eu não ensinar a ser motoqueira, ninguém vai ensinar. Meu pai, abriu. Que isso, hein? Mandou ver. Como que você conseguiu? Conversou? Como que você conseguiu ficar tão boa assim da noite pro dia? Não sei. Tá gostando? Gente, teve uma hora que eu achei uma parte engraçada. Que? Sabe aquele dia eu tava indo lá pra cima, né? Daí eu tava descendo. Daí tinha um morrinho bem pequenininho de terra. Daí a moto, tipo, voou. Daí ela desceu de novo. Ei, deixa eu falar pra você. Você acha que você conseguiria fazer uma trilha? Complicou. Trilha? Trilha na terra, no barro, com essa motinha? Acho que sim. Você daria conta? Ah, não sei. Seria legal, hein? Seria. O que, que você acha da gente achar um lugar que tem terra pra nós dar uma rolé? Hã? Fazer uma rolé de verdade, um rolé? Aham. Uhum. Vamos achar um lugar pra nós, então? Tá. Mas onde que pode ser? Vamos pensar. Bom, galera, chegamos agora numa estrada de terra, rapaziada. Vamos ver como que a Pérola vai conseguir andar de moto aqui, sabe? Porque depois, filha, nós vamos descer mais pra baixo e aí você vai fazer trilha. Vai entrar, tem pedra, tem as coisas, tem que ser
tem que ser boleia, viu? Já tô te avisando. Se cair, dá ruim. Tá me ouvindo? Sim. Então tá bom, gente. Então bora então. Vamos descer a motinha dela e vamos ver se a Pérola consegue andar com a moto sozinha, ó. Você vai até ali na frente sozinho e vai voltar, tá? Falando com a galera. Vamos fazer esse teste. Vamos lá, vamos tirar a moto daqui de trás. Olha que chique, ó. O jeito que vem a motinha dela. Ó. Oh, coisa boa. Vamos lá, vamos pegar aqui. Vou cair. Ai, filha, segura aqui a câmera do pai. Coisa boa não vai ser se eu cair. É verdade. Ai, ai, ai. Beleza. Vamos botar o capacete. Monta aí, filha. Monta que o papai vai ligar essa bagaceira. Posição de moto de pilotagem. Preparada? Sim. Acelera. Acelera. É, levanta a moto, tira o pezinho. Vai embora. Sim. Vai até lá na frente e volta, tá? Não, não tá indo. Ah, você não acelerou? Tô acelerando. Não tá acelerando, não. Ó. Tá. Não tira o capacete, não. Senão vai dar trabalho pra colocar de novo. Ih, amarelou pra moto mesmo, hein? Bora, filho. Acelera esse bagulho até o tanto que vai, ó. Ó. Bora, bota a mão aí. Posição de pilotagem. Olha, então o mosquitão pousou bem aqui na hora. Viu? Ah, aconteceu alguma coisa. Peraí. Vai. Acelera, você tem que acelerar um pouquinho, meu amor. Parando, meu. Vai, vai, vai. Vai lá embaixo e volta. Galera, tô testando os limites da Pérola Reis, hein? Vamos ver até onde ela consegue ir. Opa! Opa! Quase! Dá uma aceleradinha, senão vai morrer, devagar! Galera, é muito difícil lá, ó. É muito difícil andar. Ó, ó. Ó. O capacete fica caindo e fica ruim. É, você não enxerga? Nós vamos arrumar ele então, vem. Vamos lá no carro. Mas ó, tá indo bem. Vou dar um jeito de arrumar esse capacete pra ela, galera. Vou arrumar agora. Aê! Pode desligar! Capacete te atrapalhando, meu amor? Tá. Muito? Muito. Ele fica caindo. Que você achou de andar na terra? O papai vai arrumar esse capacete aqui também, porque esse capacete já tá atirando nós, né? Que você achou de andar na terra? Mais difícil do que no asfalto? Você quase caiu ali que eu vi como que foi mais fácil. É porque eu não senti tempo. É, tô vendo você tremendo toda pra vir. Eu acho que vai ser... É porque tem essas gramas. Ah, então você concorda que é mais difícil, então. O asfalto é retinho, lisinho. Não, não é liso, tem um montão de pedra. Não, não tem pedra. Tem pedra. Uh-uh. Tem pedra. Asfalto significa o quê? Que tem pedra. Filho, mas é pedra, não é pedra solta, entendeu? Você vai passar por vários obstáculos agora. Nós vamos testar tudo. O que você vai fazer? Pegar a lancheira. Ah, pegar a aguinha. Nós vamos testar todos os seus limites agora, minha filha. É agora, é hora da trilha. Agora, e ó, papai vai te acompanhar até lá na frente. Vai descer lá, que tem uma pista ali bem, bem legal. E vamos ver se você vai dar conta de fazer trilha com a moto de corrida. Fechou? Então é isso, galera. Esse foi o vídeo da Pérola indo abastecer a motinha dela pela primeira vez no posto de gasolina de verdade. Colocou gasolina, colocou o óleo, tudo certinho. E agora vamos para um próximo vídeo que vai ser andando de mini moto de corrida
no meio do barro. Dá tchau aí pra galera. Gente, eu amei andar com essa motinha. E, gente, se vocês não viram o vídeo da minha reação, vendo que essa motinha maravilhosa vai estar aqui. Isso. Aqui embaixo, pra vocês não perderem. Se vocês gostaram do meu vídeo e não abastecendo moto com você, deixa o seu like. Gente, por favor, se inscreve. Se inscreve pra gente bater 1 milhão de inscritos. 2 milhões. 2 milhões de inscritos. 2 milhões de inscritos. Gente, aqui vai estar uns cards. É um botãozinho vermelho. Você aperta pra ter notificação e pra você não perder nenhum vídeo. Fui! Acordo cedo todo dia, tomo meu café. Quando o papai acorda, já estou em pé. Eu chamo minha mamãe porque quero gravar. Mas olho pra piscina e já quero pular. É 1, é 2, é 3. Sou a Pérola Reis.